Oi, galera do portal Arte Blitz. Meu nome é Gabriela Moreira, professora Francisca, em Bom Sucesso. Na verdade, acho que a responsabilidade que é representar uma professora no nosso país, acho que uma professora de uma forma geral. Então, essa personagem ela vem com um peso social para mim grande. E isso tem me deixado assim, um pouco. Tem me deixado alegre, ansiosa e um pouquinho nervosa. Mas estou muito feliz. Na verdade, a inspiração para Francisca veio de vários lugares, assim. Acho que para começar de dentro de casa, porque minha mãe é professora, então minha primeira inspiração é a minha mãe. E depois eu busquei uma vivência com uma professora, que foi a professora Patrícia Almeida Souza, que é de Olaria, que dá aula numa escola em Olaria, inclusive, que é no bairro da Zona Norte. E como eu sou de lá, né, eu cheguei na Patrícia através da minha amiga de infância do bairro, que é coordenadora dessa escola hoje. Então, assim, foi uma junção de pessoas e forças para construir a Francisca. A Francisca, ela trabalha muito no afeto, né? A relação dela com os alunos é exatamente essa, através do amor. Ela vai ter a Alice, que é a melhor aluna dela, e ela vai ter esse contato, essa referência com a Alice. Vai ter um aluno, que é o Lucas Leto, que é o personagem, é o Vaguinho, que vai ser um aluno que vai ter uma trama um pouquinho complicada e a Francisca não vai desistir dele. E no meio desse caminho, ela vai conhecer o Ramon através de uma situação com esse aluno. E é uma amizade, assim. A gente não sabe até que ponto as coisas podem se transformar ou não, mas é uma relação construída na amizade, assim, no respeito e no. No respeito entre eles e na admiração. Ela vai olhar para o Ramon e vai admirar muito o Ramon, sabe? Nossa, acho que a força. Eu acho, inclusive, que a força que eu achei que eu não tinha, a Francisca tem um pouco isso. Ela é uma mulher empoderada, mas ela vai se descobrir cada vez mais empoderada e vai se descobrir interessante como mulher e não só uma referência para os alunos, sabe? E eu acho que isso a gente tá bem, bem juntinha. Fui descobrindo com o passar do tempo e às vezes ainda me questiono, né, em relação à beleza. É uma coisa, é muito louco, mas essa, a construção que a gente vai tendo, né, o crescimento, quando a gente para perceber e se questiona, por que que eu não gostava de mim antes, né? Por que que eu não gostava do meu cabelo? Qual era o problema comigo? E hoje em dia eu falo, nossa, não é bem por aí. A gente já tem falado muito sobre isso, que representatividade importa. É uma novela que está com protagonista negro. Esse papel que eu estou fazendo agora é um papel importantíssimo. Mas a gente ainda precisa melhorar muito, né? Acho que ainda tem um caminho muito, muito longo pela frente, mas eu já vejo algumas mudanças, mas que ainda assim ainda precisa melhorar muito. Muito. A novela, inclusive, ela vai abordar muito isso da literatura, né? A gente vai ter passagem de livros, textos, o tempo inteiro, do início ao fim da novela. E, inclusive, a gente, no workshop que nós tivemos, o Antônio Fagundes falou sobre isso, que a gente está deixando muito livro de lado, né? E a gente esquece dessa importância. E, às vezes, a gente fica 3 horas no celular, quando a gente podia estar em uma semana terminando um livro por semana. E é isso, assim, então, eu acho que é tanta coisa, essa personagem traz tanta coisa pra mim que até quando eu tenho que explicar um pouco sobre ela, eu ainda tô formando e trazendo as palavras, sabe? Ela é bem densa. O ano passado, pra esse ano, eu já tinha me feito uma promessa, essas promessas que a gente se faz no final de ano, né? Que eu ia ler um livro por mês, né? Ou então, pelo menos, ler mais. E quando apareceu a Francisca, eu falei, bom, agora não tem jeito, agora eu tenho que ler mais mesmo. Então, foram duas coisas que vieram juntas, assim, e com certeza a coisa da leitura está mais presente na minha vida, muito mais agora. Já era antes, mas agora muito mais. Eu, de um tempo para cá, tenho tentado estar e passar mais tempo com pessoas que eu amo muito, inclusive meu pai, minha mãe, e eu acho que a vida é isso, a vida é um sopro, né? Então, inclusive, esses dias eu estava falando sobre isso, eu postei, que é vamos viver o presente, vamos viver o agora, né? Inclusive, com isso do celular, é mais uma coisa para a gente deixar ele um pouquinho de lado e viver as nossas relações do agora, né? Da carne e osso. Porque passa, passa e a gente não sabe o dia de amanhã.